Feliz sábado! Você começou ouvindo o violão de Ana Caram. Você não pede por esperar. Daqui a pouquinho, no final do nosso culto, nós vamos ter uma linda canção onde ela vai encher o nosso coração de alegria e louvar o nome do Senhor. Você está acompanhando pela TV Novo Tempo o programa Feliz Sábado. Esse instante em que a família Novo Tempo se reúne para receber de braços abertos esse dia tão especial que é o dia do Senhor, o dia de sábado. Quero mandar um abraço especial, aquele feliz sábado para o pessoal de João Neiva, Espírito Santo, a Gilvânia, família Vanderir, Gilvânia e Lívia, acho que é isso. Deus abençoe a família de vocês. Guarapuava, uma cidade que eu inclusive já morei, lá no Paraná, os Jovens Adventistas da Igreja de Jordão, a Rosângela, o Leonardo, Luci, Mateus, José, Maria, Wilson, Marcos, Mônica e Franciele. É o pessoal, né? Muito obrigado pelo carinho, porque vocês nos acompanham aí a cada semana no Feliz Sábado. Pessoal de Belo Horizonte, Minas Gerais, a Clotilde, a família da Clô. É do jeito que ele escreveu aqui, tá bem? A família da Clô. Que todos tenham um maravilhoso sábado. Deus abençoe a Clotilde. Eu já gostei de você, viu, Clotilde? Não te conheço não, mas acho que você deve ser uma pessoa bem interessante, bem legal, bem feliz. Um abraço para a família da Clô. Tudo bem com você, pastor? Graças a Deus. Apresentar o pastor Douglas aqui com a gente, juntamente com a Rebeca e também a Olívia, né? Que daqui a pouquinho nós vamos conhecer a carinha dela, né? Graças a Deus. Ansiedade, né? Ansiedade boa, né? Isso é maravilhoso. Tudo bem, Ana? Você estava tocando ali? Cadê seu microfone? Tudo bem, feliz sábado para todos vocês também. Feliz sábado. Obrigado, Joana, que você está aqui. Eu sei que você viaja demais, cada final de semana é um lugar diferente, ainda tem que cuidar da família também, né? Mas reservou isso aí. Mas é sempre gostoso, né? Participar de um culto familiar, né? E principalmente nesse lindo dia que é o sábado. Então tá bem. Eu tenho uma curiosidade sobre o seu violão, né? Tem diferença desse violão para aquele violão que a gente conhece normalmente? Ele é todo estiloso, né, Ana? Diferente? É um violão normal, igual ao outro, né? O braço, mas ele não tem o bojo. Então, o violão ele só é elétrico. Ele não funciona se não tiver, né, ligado a uma mesa de som para poder eletrificar o som. Mas é um violão normal. Agora, ele tem assim, a sonoridade ele é presente, porque ele é elétrico. Então, eu gosto dele, é leve para viajar, é muito gostoso. Mais fácil, né? Muito mais fácil. Então, ele desmonta. Então, é gostoso. Então, tá bem. Falando nisso, eu quero aqui mostrar o seu CD. Pensava em Você. Estão vendo aqui? Quem está vendo? Onde é que está? Isso, está aqui, né? Olha aqui, olha. Vou contar até três, hein? Um, dois, três. O primeiro Twitter que a gente receber agora ganha o CD de Ana Caram. Beleza? Já não adianta mais mandar, que alguém já mandou. Aqui a coisa é rápida, viu, Ana? Aqui o pessoal fica esperando assim, a hora que eu vou sortear alguma coisa, e aí o camarada demorou mais do que 30 segundos, já nem precisa mais mandar, porque já não vai ganhar mais. Pastor Douglas, o senhor é pastor aqui pertinho da gente, né? São José dos Campos, isso. Ah, São José dos Campos. Isso, então bem pertinho aqui. Tenho a alegria de ser pastor de 6 igrejas, ali no Bosque dos Eucaliptos, assim que chama-se o distrito, a área onde eu cuido. Uma benção. Vocês tiveram um ministério assim bem diferente, né, Rebeca? Aqui, começaram aqui em São Paulo, depois foram lá para o Canadá e agora retornaram para o Brasil. O Douglas, ele falou uma coisa bem interessante. Ele fala que a gente já começou a vida 3 vezes, porque a gente estava casado há 6 meses, aí a gente foi para o Canadá e começamos do zero de novo. Quando você casa, você meio começa do zero, né? E agora a gente está tendo a chance de recomeçar. Então, é uma alegria, é uma bênção. Cada lugar a gente sabe que
é um ministério diferente, são pessoas diferentes, mas a gente sabe que ao mesmo tempo que Deus está querendo usar a gente, Deus está querendo transformar a gente. Então é muito gostoso. 6 anos longe da família. 6 anos longe da família. E agora o que, de que é o mais duro de ficar 6 anos assim? Porque no meu caso, né, eu moro em Curitiba, uhum, e meus pais moram no Rio. Né? A gente se vê algumas vezes ao longo do ano, uhum, se fala bastante. Então, se bem que hoje em dia, pela internet, pela telefonia, é tudo mais fácil falar, né? Mas, assim, a gente está falando de Canadá e Brasil, né? Bem diferente de Curitiba e Rio de Janeiro. É um pouquinho mais, né? O voo é um pouquinho mais longe. Um pouquinho mais longe. E o choque cultural, né? O choque cultural. A questão, eu acho que é, você se adapta a uma cultura diferente. Já foi comentado aqui num outro programa que a gente estava aqui, que é um país mais secularizado. Mas eu acho que para mim o mais difícil era a preocupação do bem-estar da família que estava longe. Então a gente estava preocupado, será que eles estão bem? Acontece alguma coisa, a gente está longe, né? Mas, graças a Deus, foi tudo tranquilo. Eu pensei que ela ia falar de comida, porque ela sentiu uma saudade da comida brasileira. Eu e comida somos melhores amigas, entendeu? O bom feijão e arroz. O feijão e arroz, uma farinha em cima do feijão, assim, uma banana. Eu gosto. Mas lá no Canadá eu aprendi a comer várias comidas, então tá tudo certo. Eu me adapto. E não é baiana, né? Não sou baiana, sou paulistana, mas eu tô aceitando qualquer cultura aí. Que tiver para provar, eu tô provando. Muito bom. Pastor, a gente conversou já sobre isso, né? Mas assim, só para a gente lembrar um pouquinho da sua estada lá no Canadá, como um dos líderes do programa Está Escrito, né? E naquela ocasião, há um tempo atrás, a gente conversou sobre a sua experiência ao ministrar a palavra lá na África, né? Aquele pessoal sedento. Fala nisso, deixa eu mandar um abraço para meus amigos lá da Angola, em especial. Vocês sempre estão ligados aí com a gente. Aqui é o pôr do sol às 7 horas, lá deve ser umas 10 da noite já, mas tem um monte de gente ligado. Eles mandam para a gente aí um recadinho. Pastor, manda um abraço para Angola. Então, tá um abraço aí para vocês, nossos irmãos amados. Olha, uma das coisas que eu vou ter maior prazer no céu é de chegar e estar andando pelas ruas de ouro, de repente alguém fala assim, pastor, é o mar. Quer dizer, acho que lá no céu eu vou ter outro nome, né? Porque o mar, né? Quem sabe? Diz que o mar já não existe, né? Então acho que no céu eu vou ter que ter outro nome, né? Mas enfim, alguém me encontra lá e fala, assisti o Felissado, a gente se encontrava, eu estava lá na Angola, né? Do outro lado do Atlântico, porque a gente tem a sensação de fazer parte da mesma família, né? Meus amigos que não fazem parte do Brasil, nós fazemos parte da mesma família, não importa onde você nasceu, nós fazemos parte da família onde todos nós temos o Pai, Deus. E a família Novo Tempo, né? É verdade. Mas voltando aqui, pastor, um outro país que você falou que conheceu tal foi o Japão. Japão, né? Também. Tem muita gente que também assiste ao Novo Tempo. Muito, muito. Você também sentiu essa diferença cultural, a aceitação daquelas pessoas com a palavra de Deus? Ah, muito, é muito. O choque cultural é algo assim, parece que você está num outro mundo, né? Porque você tem um jeito de pensar, uma forma de raciocinar, valores. E cada local que você vai, você percebe que é diferente isso, né? O Japão, eu fui 2 vezes a um país chamado Filipinas, as Ilhas das Filipinas. E foi um dos países que mais me marcou, porque é um povo assim muito simples e muito carente. Na última viagem, que está dando quase 1 ano agora, nós construímos uma escola para eles lá. Levamos pessoas, levantamos recursos e nós construímos uma escola com cerca de R$12.000. Então, para você ver a necessidade e o valor do real, vamos para aquele país, ali perto do Japão. E mesmo sendo perto, tendo uma mesma assim, raiz, você vê um país totalmente assim, onde Deus faz presente, onde eles buscam a Deus, e você atravessa ali alguns quilômetros, chega no Japão, um país onde Deus quase não existe, né? O Deus que nós conhecemos e cultuamos aqui. E o desafio, né? O desafio. Eu estive no metrô de Tóquio, sabe? Você parecia que estava numa lata de sardinha. Eu tive assim, a vontade de ir às 6:30, 7 horas da manhã para ter a experiência que todo mundo falava. Você não conseguia se mexer, levantar um braço ou qualquer coisa desse tipo. Então, os irmãos acompanham muito a Novo Tempo, os irmãos lá do Japão, sabe? Um povo maravilhoso. E é bom saber que aonde a gente vai tem pessoas que têm a mesma esperança, a mesma fé e estão sintonizados na Novo Tempo, guardando o sábado como nós estamos aqui. Na verdade, a gente não tem noção, uhum, né, do que acontece através de uma TV como essa, né? Quantas milhares de pessoas através do mundo que a gente não conhece hoje, mas que Deus toca no coração e fala assim, liga ali, né, na internet, na televisão e tal, acesse e a mensagem está entrando em lugares que a gente nem nunca imaginou que um dia entraria. Agora, Ana...
já que ele queria se sentir uma sardinha dentro de uma lata, era simples, era, não precisava ir lá no Japão, né? Ali em São Paulo dava tudo certo. Mas, né? São Paulo, passou em Angabaú, uma coisa. Não precisa ir tão longe, não, né? Eu estive no Japão algumas vezes também, a trabalho lá, e acho que o Japão tem uma particularidade. As pessoas falam que o japonês é um pouco frio, né? Mas eu sentia completamente o contrário, muito carinhoso, cheio de presentinhos, cheio, né? Muito receptivo. É um povo muito querido, o Japão, o japonês. Que gosta muito do brasileiro. Que gosta demais de brasileiro e de música brasileira. Eles amam a música brasileira. É um país, para mim, assim, muito querido. Eu gosto muito demais. Educado. Ela tocou num ponto, a gente estava no metrô, e um senhor de 70 anos se levantou e falou, quer dar lugar para você. Eu falei, mas como assim? Não, você é um visitante do meu país. Esse é o japonês. Por favor, sente-se. Eu falei, educação, não. Né? Não, eu quero que você sente. Para mim é um privilégio ter você aqui no meu país. Nossa, é muito bonito, né? muito bonito. Acho que o japonês é o país, o Japão é um país onde realmente existe o direito humano, sabe? De uma forma bem, bem limpa mesmo. É demais, eu gosto muito. Muito bom. Já mandamos um abraço para os nossos amigos da África e agora também para os nossos irmãos que estão lá no Japão, tão distante do Brasil, mas nós estamos próximos pelo amor que nos une. E aqui nós já recebemos várias vezes os nossos amigos do Japão dizendo assim, olha, manda um abraço para a gente. Então, o nosso abraço, feliz sábado para você também. Daqui a pouco a gente volta para conversar um pouquinho mais sobre o Lar Adventista, sobre a Bíblia, mas agora nós vamos escutar a historinha da Tia Cecel. Feliz sábado, Pastor Elmar, e é um prazer poder estar aqui novamente contando uma história para as crianças. E hoje a história vem falando sobre serpentes. Você já viu uma serpente, por acaso? É, legal, né? Muito interessante. Você sabia que a maior serpente é a sucuri? É, ela pode viver em média, as serpentes podem viver em média 20 anos. Sabia que elas têm 838 ossos no corpo, enquanto que nós, humanos, temos 108 ossos. Por isso que ela consegue se enrolar tanto daquele jeito. E o que tem a ver a serpente com a nossa história de hoje? Bem, a história vem falando de um homem muito importante na Bíblia, que era um grande amigo de Deus. Sabe quem é esse homem? Era Moisés. Moisés era um homem muito temente a Deus e ele trabalhava ali juntamente com o seu sogro, com a família. E certa vez ele foi andar e de repente ele viu no caminho uma arvorezinha pequena e essa arvorezinha estava se queimando. Ele achou estranho que ela estava com fogo em volta dela, mas ela não se queimava, ela não se estragava com aquele fogo. Foi quando ele percebeu ali que algo diferente estava acontecendo. Quando ele chegou perto daquela sarça ardente, Deus falou com Moisés e falou o seguinte, Moisés, o lugar onde você está, Moisés, é santo, por isso agora tire as sandálias e eu quero falar com você. O que será que Deus queria falar com Moisés naquele momento tão importante? Ele falou para Moisés que queria que Moisés voltasse para o Egito. E lá ele tinha uma missão muito importante para Moisés. Ele iria para salvar o povo de Israel da escravidão. O povo estava sofrendo muito com a escravidão. Estava sendo muito judiado. E Deus queria que Moisés fosse lá para libertar o povo. Que tarefa difícil. E Moisés obedeceu a Deus. Ele saiu dali do deserto e foi até o Egito. E no caminho, ele encontrou seu irmão Arão, que também foi avisado para ir juntamente com Moisés para livrar o povo de Israel. E lá foram os dois perante o faraó. Quando chegaram ali perante o faraó, alguma coisa era muito nervosismo. O que será que faraó vai fazer agora? Moisés chegou perante faraó e falou, Senhor faraó, estou aqui porque tenho uma missão muito importante. Preciso que o Senhor livre o povo de Israel dessa escravidão. O povo precisa ir comigo ao deserto para adorar a Deus. O rei falou assim, o faraó falou, quem é esse Deus? Eu não conheço esse Deus. O que vocês querem?
Ele não queria deixar o povo sair de jeito nenhum. Foi quando Deus falou para Moisés fazer o seguinte, mostrar uma prova de Deus para o faraó. Jogar a sua vara no chão. Quando Moisés jogou a sua vara no chão, sabe o que aconteceu com aquela vara? Ela virou uma serpente. Oh, todo mundo ficou apavorado. As pessoas que estavam ali começaram a correr. Mas o faraó mandou chamar os seus encantadores e todos vieram, jogaram as varas também no chão e todas as varas se tornaram serpentes. Só que uma coisa muito especial, essa serpente verdadeira foi lá e comeu, devorou todas as serpentes falsas que estavam por ali. E antes que ela chegasse perto do faraó, Moisés pegou a serpente pela cauda e a serpente novamente virou uma vara. Deus pode fazer coisas impossíveis aos nossos olhos. E ele fez ali perante o rei, o faraó. E Deus também quer fazer coisas maravilhosas na sua vida, desde o momento que você creia e vá em frente, porque Deus estará sempre com você, assim como esteve com Moisés e Arão. Que Deus abençoe você, que te dê um sábado muito feliz. E aqui fica a mensagem de hoje. Obrigado, Tia Cecel. Você está acompanhando pela TV Novo Tempo, um culto de pôr do sol, onde a família Novo Tempo se reúne para dar a Deus as atividades da semana e receber de braços abertos o dia do sábado, que é o dia do Senhor. Venha comigo e vem e abra o seu livro, você que já comprou, você que tem na sua casa, o livro Lar Adventista, no capítulo 46. Esse livro aqui, pastor, é um livro que vem falando sobre vários problemas da família, né? E Ellen White escreveu vários conselhos. E no capítulo 46, vem falando sobre a madrasta, que é um problema, acho que acontece em poucas famílias, né? É uma realidade. Mas é uma realidade. E ela fala o seguinte, olha só. Ela está dando aqui uma instrução especificamente para uma pessoa, mas que serve, é bem interessante a gente lembrar agora esse assunto. Fala assim, ó. Amavas teu marido e casaste com ele. Ela está mandando uma carta para uma pessoa e está falando sobre isso. Amava seu marido e casasse com ele. Sabias que quando desposaste, concordasse em te tornar uma mãe para os seus filhos. Mas eu vi falta de tua parte nessa questão. És penosamente deficiente. Não amas os filhos de teu marido. E a menos que haja completa mudança, total reforma em ti, em tua maneira de governar, essas preciosas joias serão arruinadas. Provavelmente estava acontecendo o seguinte, uma mulher, né, se casou com um homem, que talvez separado ou viúvo, seja lá o que for, né, tinha filhos. E ela se casou com ele. Não, eu amo você, então vou me casar com você. Né? Só que, quando acontece um caso como esse, a pessoa, na verdade, tem que saber se quer pagar o preço disso, né, Rebeca? Porque você casa com um homem, mas agora você é uma mãe, uma madrasta, você substitui uma figura feminina, né? Se você não consegue amar como um filho, porque eu até acho que deve ter uma diferença entre o seu filho biológico e, de repente, uma outra situação como essa, né? Na cabeça de algumas pessoas, uhum. Você, de alguma forma, você pode negar, você pode rejeitar, não tratar bem, né? Mesmo achando que está tratando bem, né? Porque as pessoas, às vezes, agem de forma que elas não estão percebendo. Eu acho interessante esse assunto porque muitas vezes essas mulheres que entram nesse casamento, elas começam a sentir ciúmes desses filhos, porque o pai está mostrando amor por esses filhos. Bem lembrado. E a gente tem que entender que o amor dá para dar amor para todo mundo, né? Tem tipos de amor. E ampliando o conceito, né? Porque aí a gente vê o princípio de que quando você casa com a família. Uhum. Né? Que tem muita gente que entra num relacionamento... E você constitui uma família, Constitui uma família, mas quer que a outra pessoa ignore. Não, a partir de agora você não vai ter mais contato com seu pai, com sua mãe ou algo desse tipo. Eu acho que você tem que entrar no conceito seguinte. Estou me relacionando com ela, vou casar com essa pessoa, mas também estarei casando com a família, família dela. Com o cachorrinho dela, com o periquito que tiver lá. É verdade. E você, Rebeca, falou uma coisa interessante que é o parágrafo depois, que fala assim, ó, as crianças leem a fisionomia da mãe.
Percebe-se o amor ou aversão estão aí expressos. As crianças, elas vêm muito mais Exatamente. Que a gente pensa. O adulto, ele pode até fingir, né? Mas tem que ser algo real, porque se não for, a criança, ela compreende que ela não está sendo amada de verdade. Né? E às vezes, um casamento dessa forma pode arruinar depois a vida das crianças. Né? E uma coisa boa é que a gente sabe que Deus é amor. E Deus é o doador do amor. Então, se uma mãe está numa situação dessa, ela pode se ajoelhar, orar e pedir para Deus para dar o amor verdadeiro para ela. Então, é um caso que tem solução, né? Bem lembrado. Não é um caso sem solução. Bem lembrado. Muito bom. Então, fica aí a dica. Eu acho que esse caso aqui é um caso muito restrito a poucas pessoas. Mas agora pensa só. Ele é tão restrito a poucas pessoas e, de repente, é o seu caso. Se é o seu caso, de repente, Deus colocou essa mensagem nesse livro, no meu coração, para falar exatamente para falar para você. Você, homem, é casado com uma mulher que já tem filhos de um outro casamento, como é que você está sendo em relação a essas crianças? Você, mulher, é casado com um homem que já tem filhos de outro casamento, como é que você está tratando os filhos desse seu marido nesse momento? É algo para parar para pensar. Como o pastor disse, família não sou apenas eu, homem, numa relação com ela, mulher, ou ela, mulher, com a relação com o homem. É relação com o pai, com o sogro, com a sogra. Porque se existir alguma infelicidade nesse trajeto, a família não é feliz completamente. E principalmente quando se trata de crianças. Quando é uma relação conturbada de adultos, adulto é adulto, vai se resolvendo. Mas quando é criança, a gente não pode, sabe, a gente tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado para não estragar uma vida, né? Vamos dar amor, as crianças esperam amor, tá bem? É um capítulo interessante. Se esse é o caso da tua vida, do seu casamento, leia o Lar Adventista, que você vai encontrar aí uma visão muito interessante e felicidade para a sua vida. Pastor, me ajude aqui, estamos finalizando, acabando o nosso culto, nosso programa. E hoje a leitura é de 1 Crônicas, capítulo 23. 1 Crônicas, capítulo 23. Eu quero pedir aqui autorização para vocês e também para os nossos amigos, que o capítulo do Reavivados por Sua Palavra, que é a leitura constante, né, da Bíblia, e até 2015 a gente vai cobrir a Bíblia inteira. A leitura de hoje seria o 23, mas eu vou falar do 22, que foi a leitura de ontem. E eu quero chamar a atenção para 1 Crônicas 22, versículo 17, que diz assim, olha, então Davi ordenou a todos os líderes de Israel que ajudassem seu filho Salomão. Aqui está falando, pastor, daquele momento em que Salomão começa a se preparar para a construção do templo. Deus falou assim para Davi, Davi, você não vai construir. Quem vai construir é seu filho Salomão. Você andou fazendo umas coisas aí e tal, então deixa para o seu filho. Aí Davi falou assim, não, Senhor, mas eu quero participar disso aí. Então Deus falou assim, então organiza. Né? E Davi agora está organizando, né? Toda a construção do templo para que Salomão pudesse construir. E aí no versículo 18 diz assim, ó, disse ele, certamente o Senhor, o seu Deus está com vocês. E lhes concedeu paz, pois ele entregou os habitantes dessa terra em minhas mãos. E ela foi submetida ao Senhor e ao seu povo. Agora o versículo 19 que diz assim, agora consagre o coração e a alma para buscar o Senhor, o seu Deus. Comece a construir o santuário de Deus. O que me chama aqui a atenção é o seguinte, Davi está falando com os construtores do templo. Ele está falando, ó, nós vamos construir o templo. Nós vamos começar uma obra, nós vamos começar a desenvolver um projeto agora. O projeto é grande, maravilhoso, lindo. Antes de começar a desenvolver esse projeto, o que está falando? Consagrem o coração e a alma para buscarem o Senhor. Você vai começar um projeto na sua vida? Talvez não seja um projeto tão grande quanto construir um templo como o Templo de Salomão. Mas qualquer projeto, antes de ser colocado em execução, o primeiro passo, antes disso, deve ser consagrar o seu coração ao Senhor. Porque se você tem um coração consagrado a Deus, ele vai ter um canal aberto para conversar com você diretamente, para falar assim, filho, você tem esse plano, mas muda aqui, muda ali, você vai estar preparado para Deus falar para você. Agora, você não consagra seu coração, não consagra sua alma, começa um projeto, sabe, você começa sozinho, vai ficar muito mais difícil. É melhor começar um projeto sempre com Deus. Mas antes de começar, consagre seu coração e a sua alma ao Senhor, que você vai ter sucesso, tá bom? Deus te abençoe e que você possa ter um lindo, maravilhoso e abençoado sábado. Vamos finalizar então o nosso culto de hoje ouvindo uma linda canção com a Ana Carão.
as portas do céu se abrem em luz, pois tenho a chave que me leva ao coração do meu Jesus. Quando eu oro, sinto Deus tocando em mim, tão doce paz inundando o meu ser. As portas do céu se abrem em luz, pois tenho a chave que me leva ao coração do meu Jesus. A oração é a chave do céu, ela me leva para a fonte do amor. Sinto paz, alegria e me livro do temor. Não posso viver sem falar Feche seus olhos, vamos orar nesse momento, pedindo a Deus uma bênção especial. Grandioso Deus, muito obrigado, Senhor, por esse momento em família, entre amigos. Muito obrigado pela paz que inunda o nosso coração nesse instante. Que esse possa ser o sentimento do sábado, o sentimento da Tua presença na nossa vida. Que nós possamos colocá-lo sempre em primeiro lugar nos nossos planos. Nós possamos consagrar a nossa vida, a nossa alma, antes de começar qualquer projeto, porque assim o Senhor vai estar nos acompanhando em todos os passos, em todos os momentos. Nos dê a Tua bênção, é o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você e vou estar lhe esperando na semana que vem. Música